Oi, meu povo! Olha nós aqui na cidade de Bom Jardim. Oi, pessoal, bom Né, dia. Lino? Tudo bom com vocês? Trazer Lino Comigo? pra fazer exame de ultrassom, minha gente, que ela vai voltar pra médica dela lá em Recife, né? Fazer ultrassom, que Lino vai voltar pra Recife, né, Lino? A médica dela, gente. Ela volta dia 20. Vamos lá, né? Chegar mais cedo pra fazer pegar. enquanto é cedo. Vamos lá, meu povo. Oi, Samara. Oi, pessoal. Gordinho tá ali, ó. Bora lá, bebê. Ontem, minha gente, já saímos de lá do postinho. O Lírio já fez o exame, foi, Lírio? Já, tô por aqui já, pessoal. Agora vamos entrar aqui no mercado para comprar açafrão, né, Lírio? É. Açafrão e uns temperinhos lá para Lírio. Olha lá. Uma paradinha pro lanche, né, minha gente? Olha ali comendo lá. Olha, gente. Vou gravar porque tem um som ligado aqui, pessoal. Aí, minha gente, os cozinheiros do dia, ó. Antônia e Rai. Você não também fez o arroz, foi? Olha aí, minha gente. Tá aqui virado assim na carne, ó. Cheguei da cidade, já tava tudo temperado. Tudo feito. Um arrozinho. O arroz foi Samara, não foi? O arrozinho foi Samara. Aí. Tem um feijãozinho aqui que ela ferveu. Rai fez aqui o macarrão. Deixa eu botar esse macarrão aqui em cima. Olha, gente, o macarrão tá cheiroso e tá bonito, viu? Não tá cenoura ralada, foi, Rai? Olha, minha gente. Tá bonito o macarrão que Rai fez, ó. Cheio de cenourinha ralada. Ó, Samara. Tem mais alguma coisa, Rai? Feijão cozendo. Aí tem aqui um purezinho que Rai fez, ó. Purezinho, né, Rai? Pois é, minha gente. Aqui tem umas carninhas temperadas. Não tá não, Lírio? Tá. Tá bem temperada. A Rayane é parada na tempera da carne. Viu? É, minha gente. Tá um cheiro na sala que tá. Cheiroso todo. Já tô até fome agora. Eu não tava com fome. Pois é, minha gente. Vou tomar um banho agora. Eu tava lavando os pratos, né? Terminei. Fui ajudar elas a fazer as coisas e terminei agora. E vou lá agora tomar um banho, né, Tânia? Tá gostoso, Tânia, a comida? Tá. Já comeu, foi? Ah, eu comi tem pouquinho. Quando foi comendo, mesmo. Tô comendo pouco. Foi mesmo, salbinha. Oi. É que é meu salbinha, minha gente, olha. Salbinha. Ah, mas tá bom. Né, nego? Gostei. A galega tá ali do outro lado. E os outros tão lá fora, vão comer agora. Né, eu vou tomar banho pra gente almoçar também. Olha aí, minha gente. Tá pegado o Kekel. Tá gostoso do Kekel, comida de Rai? Eu já tocou, já terminando. Já terminando? Tá gostoso. Comeu arroz? Comi. O arroz foi de Samara, o macarrão foi Rai. Eu comi um macarrão, arroz não comi não. Não? Eu gosto mais de macarrão. Tava bom, Tom? Pode casar já, né, Tom? Mas a Rai foi tudo pra rua hoje. Foi. Ficou um Tom e a Rayane. Foi. A Rayane hoje foi que apontou comer. E o comer da Rayane tá bom, viu? A Rayane tá... Tá ficando 10. Tá ficando nota 10, Rayane. Na tá hora ficando. De casar. É. Foi tudo ela que fez isso aqui. Aqui uns dias, se Deus quiser, né, Tom? Todo mundo comeu e todo mundo gostado da comida dela. É, Felipe, tá bom, Felipe? É, tá, na medida. Oi? Tô aqui, um pessoal, que eu na pedra aí, viu? E não esqueça de mandar aquele like pra Lu, viu? É, minha ajuda gente. Ajuda a Lu aí. Pois é, chegamos, já tava tudo pronto, Tom. Tom. Mas quem tem sido feito? Olha. O Lírio tá por aqui. Já comeu, Lírio? Não, vou botar o meu agora, mas um pouquinho, não tá com fome não. Olha, minha gente, Lirinho comendo aqui, né, Lirinho? Bora, pessoal, almoçar comigo. E Lirinho? A comida é simples, mas é de bom coração, dá pra todos. E delicioso, né, Lirinho? Querendo vir, e Lirinho está com a farda dela, viu, minha gente? Não tira, né, Lirinho? Sempre com a minha fardinha aqui, ó. É, minha gente, Lirinho, ela veste mesmo a camisa, viu? Eu não vesti a minha porque tava molhada, viu, Lirinho? Não esqueça, não esqueça. Olha, quem estiver assistindo esse... Como é que fala que eu me esqueço? Vídeo. Esse vídeo, não esqueça da Lírio. Ó, a Lírio sai com todo prazer, olha. Ela sai com todo prazer. Fui em Bom Jardim, na cidade, fui fazer um exame lá que a médica me pediu. Foi. Mas eu tenho todo o prazer de vestir a nossa camisa do nosso canal. Isso aí, Lirinho. E deixa um like, não esqueça.
minha gente. Que carambola docinha. Esse pé de carambola só produziu a segunda vez com essa. Agora tem até bastante, viu? Uma carambolazinha bem verdinha até em cima, mas tá tão docinha, gente. Coisa boa, viu? Coisa boa é sítio, né, gente? É tirar do pé assim, ó. Comer. Eita, negócio bom. Olha o cacho de banana, gente. Coisa linda. E tom-tom. É banana caixão. Aqui a gente chama banana caixão, né? Mas tem pessoas que chamam banana pão. Eu tô indo ali, gente, com o balde aqui, ó. Eu tô indo ver se eu consigo mamão. Quer dizer, eu vou lá naquele pé de mamão debaixo do pé de pitomba pra ver se tem, né? Uma vontade de comer doce de mamão, gente. Tô. Aí eu vou ver se eu encontro. Mas eu acho que não vai ter, não. Daqui eu já tô vendo que não tem nenhum, parece. Parece que não tem nenhum. E lá em Quequel tem, mas tá bem novinho. Mas não tem problema, não. O que eu vejo aqui por baixo. As coisas. Então, Tom já fica aqui por baixo. Vamos lá, dentro do mato, né? Mais uma vez com a Lu. Não, minha gente, olha. Pezinho lá de mamão. Tem uns três, só bem pequenininho. Só achei uma laranja mesmo. Só foi o que eu achei. Ai! Eita, mas tem um espinhozinho aqui, viu? Eu vou ali embaixo, mesmo. Ver ali embaixo. Se tem. Mamão não, né? O que é que tem ali embaixo? Vou ver ali embaixo. Olha o pé de jaca como tá. Vou mostrar pra vocês. Ó. Três jacas lá no tronquinho dele. Esse ano esse pé de jaca botou jaca, beijo a Deus, viu? É porque não dá pra ver não por causa das folhas, mas tem uma porção de jaca. Ó. Só que essa jaca, minha gente, ela não é muito boa não. Ela tem uma parte do bagre dela, uma parte dura e uma parte mole. Esse pé de jaca chama-se o pé de jaca indeciso. Porque eu acho que ele queria ser mole e uma parte queria ser dura. É, ficou indeciso o bichinho. Olha. Aí o bagre dele é um lado duro e um lado mole. Então já limpou ali, minha gente. Então, vou lá olhar. Porque eu só vi quando ele. Quando ele tava botando fogo naquele dia, né? Que eu gravei pra vocês. Agora vamos lá olhar como ficou. Ó, gente, aqui tem feijão. Tem pouquinho, mas tem. Acho que ia dar um cozinhado ainda, viu? Feijão macaça. E olha como tá escampado. Olha o Tonton limpou. Aí, minha gente, é um trator, viu? Já limpou tudo, ó. Tudo. Tá esperando chover pra plantar, eu acho, viu? Olha. Já limpou tudo, ó. Escampou tudo aqui embaixo, tá vendo? Aqui foi aquela parte que ele tocou fogo, né? Que vocês viram naquele dia. Essa parte aqui. E essa parte aqui, ó. Tá vendo? Lugar bonito, né, gente? Isso, ó. Que imagem. Lindo demais. Aí tá aqui, ó. Onde Tonton limpou. Agora eu vou voltar. Não tem uma cana. Mas não vou tirar, não. Já não trouxe faca pra tirar. Aí pra subir com ele com a bandeira fica coçando. A gente fica toda se coçando. Só sei que eu enchi foi meu vestido de fura capa. Aqueles espinhozinhos magros. Eita, meu vestido tá cheio de fura capa. Pois é, meu povo, perdi a viagem, né? Eu vim pensando que era uma coisa e foi outra. Mas assim mesmo. Achei que tinha mamão, porque esse dia eu desci e tinha uns grandinhos. Mas às vezes madurece, cai, a gente não vê. Os bichinhos comem, né? Os saguinhos comem. E dei pro burro na água. Não. Vou subir pra casa. Eita. Tá calor, viu? Calor mesmo. Meu Deus. Pois é, meu povo. Hoje fui levar a Lili lá pra fazer o exame de ultrassom. Exame de rotina dela, né?
E todo ano ela passa por uma bateria de exame, minha gente. Como ela teve CA na mama, né? Como vocês sabem aí, o histórico dela, a história. Ai, tá sem. E minha gente, eu levei ela porque a médica pede, né? Pronto, aí esse ano ela ia 2 em 2 meses, né? Logo quando ela recriou a mama, ela ia 2 em 2 meses pra Recife. Aí depois já passando, aí fica. Aí eles vão aumentando, né? 3 em 3 meses, 5 em 5 meses. Agora ela só vai uma vez ou duas no ano, acho que é 2 vezes, parece, no ano. Aí como ela foi em agosto, aí foi a última dela em agosto, né? Aí a médica passou pra ela, pra gente marcar agora em janeiro, né? Que ela já era outra agenda de 2023. Aí minha prima Jandira foi lá, marcou pro dia 20 agora, se Deus quiser. Aí dia 20 eu levo ela leva o exame pra mostrar. Aí talvez ela peça outros exames, que às vezes tem exame que ela pede que a gente não faz lá naquele hospital. Vocês viram aí que teve um que a gente fez no hospital do IMIP, né? É um exame de radiação lá que tem, pra ver como é que tá tudo direitinho, tudo certinho, né? Aí o ano passado ela fez esse exame. Esse ano eu não sei se ela vai fazer, mas a gente vai dia 20, aí lá ela vai ver se vai pedir mais exame ou não, porque sempre vai ficar acompanhada assim, né? Aí ela vai agora em massa, acho que agora é só lá para agosto, ou não sei se é 3 vezes, mas eu creio que seja 2 vezes só no ano que ela vai ficar sendo acompanhada, né? Mas graças a Deus tá tudo certinho, não deu nada no exame dela, né? Se tivesse alguma coisinha, o médico tinha falado. Às vezes como pedrinha na vesícula, pedrinha no rins, mas graças a Deus, nada. Ai, tô chegando, gente. Cansei, viu? Vixe, meu Deus, que ladeirinha. Precisando fazer mais exercício. Olha o que é onde tá mais tão sentada. E ele tá comendo alguma coisa, eu vou lá. Vamos lá, minha gente. Vamos lá. Ele tá comendo alguma coisa ali. Eu vou lá, né? Onde tem comida, senão a clínica é boa, né? Vamos lá. Eita, meu Deus. Minha sorra tá enxuto, quer ver? Cheiroso. Muito bom, né, gente? Esse lençol quando enxuga no sol. Porque fica bem cheiroso. Estão fazendo o que aí? Estão fazendo o que aí? Comendo, né? Estão comendo aí, é? Onde tem comida, é sinal que tem coisa boa, né? Vai pra aí. Mas é desmanteladinho, olha os pedaços de manga caindo nos braços. Mas Kel, tá todo sujo, Kel. E pra aí, minha gente? Como que é Kel tá? Bota os pés aqui em cima. Gostosa. Pensa numa manga, é mesmo que mel. Bota os pés aqui em cima. Mesmo que mel. Pensa em uma manga. E a outra tá deitada na rede, assim. Todo. Tava dormindo, acordei agora. Ela falou pra dela que não dormiu. A Diana estava deitada na cama lá, disse que ela dorme mais de tudo. Fala que não dorme. Só fica a carinha, veja a corujinha ali, ó. O cabelo todo assanhado. Tava deitado. Saí da cama agora. Oxi. Porque o Tonton chegou. Tonton chega e logo acordando todo mundo. Tonton não deixa ninguém dormir. Esse Tonton é uma aranha medonha. Não deitei, mas não consegui pisar a cabeça do ele. Pensa uma aranha, é esse Tonton. O Douglas tá virado um rocão lá embaixo. Tá lá embaixo. Aí eu falei que ninho, isso é um nando de quem, pai? Olha, minha gente. Tá escutando eu falar? Gente, tá vendo esse? Aquele é um ninho. De ferreiro. Ninho de ferreira. É um ninho de ferreiro. Ele faz daquele tamanho. Agora o seguinte é esse. Por causa que quando ele faz daquele tamanho ali, aí vem um protetor aí por trás, que é preguiçoso. Aí vem, bota o ferreiro para correr. Bota o ferreiro para correr. O bichinho tem tanto trabalho de fazer o seu ninho. E não tem sossego. É que olha lá, é bem grandão, ó. E não tem sossego. O tá do ferreiro. Porque isso aí vem um outra ave chamada a casaca de couro. E é a casaca de couro? Casaca de couro é bicho, é um passarinho meio perverso. Aí quando chega aí, ó, bota o ferreiro tudo para correr.
E toma casa. Toma casa, entra pra dentro. Rapaz. É, tira o seu filhote lá dentro. A casaca de couro, né? Tira o seu filhote lá dentro. Aí o filhote se cria e asa. Sai tudinho. Aí quando sai tudinho, vai embora. Aí deixa o ninho. Vai embora. Aí depois é que o ferreiro vem. Aí o ferreiro vem também. Entra pra dentro e toma conta da sua casa. Aí tira o filhotinho dele também. Aí não tem que tirar o seu filhotinho. Pronto. Aí, mas o ferreiro fica por aí, né? Tira o seu filhotinho e fica por aí. Aí depois, quando o casaco de couro vem de novo para produzir, vem, bota o ferreiro para correr. É, bota o ferreiro para correr. E é feito de pedaço de pau, é, né? É, pedacinho de pau. Ah, minha gente, é feito de pedacinho de pau, tá, Renato? É porque não tem como... Não sei se vocês estão vendo direitinho aí. Mas é feito de garranchinho, ó, de pedacinho de pau, ó. Olha que bonito. Interessante demais, viu? Bem grande a pendurada. Tá vendo? Aí é feito de pedacinho de pau. Aí ele vem e bota o ferreiro para correr. Os bichinhos para o ninho correm. Aí ele vem, produz. Quando ele produz de novo, aí vai, se embora. Aí o ferreiro volta. Chegou uma. Chegou? Chegou uma ali. Mas é o ferreiro. Entrou, foi? Passou por ali e tá ali no pau. Daqui a pouco ele chega em cima. Isso aí é o ferreiro, porque a casaca de couro já tirou a ninhada. Eu vi, tudo chiando. Aí já tirou a ninhada e já foi embora. E agora o ferreiro chegou para tomar conta do ninho dele. É feito de jeito preguiçoso. É feito, é. Jeito preguiçoso. Jeito preguiçoso não quer fazer nada na vida. O cabra trabalhando, o cabra trabalhador. Aí ele bota o olho no cara que trabalha. Bota o olho no cara que trabalha, né? Quer tomar conta, né, pai? Quer tomar conta da... Que foi, Sam? Quer tomar conta das coisas da pessoa, né? É. O tal do preguiçoso é assim. É feita a casaca de couro. Ai, meu velho. É. Tu tá bem? Tô bem. Olha a cabeça em cima, né? Olha, Sam. Ai, que lindo. O ninho do ferreiro. Isso aí é feito o tal do preguiçoso. O preguiçoso é assim. O preguiçoso, ele nem trabalha e não deixa ninguém trabalhar. Porque quando o cabra trabalha, ele vai por trás e carrega o do cabra. Carrega o do cabra. Certo? Aí isso aí não é. Até nos animais tem esse defeito, né? Isso aí não é. Nem é honesto, nem é honestidade. É. Né? O cabra tem que ser honesto. Para trabalhar também, suar. Que Deus o abençoa. Deus abençoa aquele que trabalha. Deus não abençoa aquele que pega na coisa alheia, não. É. Deus não abençoa aquele que pega a coisa alheia, não. Deus abençoa aquele que trabalha, aquele que olha e luta. Soa com seu suor, entendeu? Deus abençoa. E eu gosto do cabra quando é trabalhador. Pois é, Liro. Mais um videozinho aí, né, Liro? Simplesinho, mas... É, isso aí. Quando a gente sai, a gente fica destinado, né, Liro? Assim, quando a gente sai, a gente... Né? Cheguei tão enfadado. Chega enfadado, que a gente fica sem ação. Fui em Bom Jardim, lá na nossa cidade, fazer um exame. A gente fica sem Cheguei tão enfadado, já acordei de 5 horas. Eu não gosto. Depois dei um tchau aí pro pessoal, dei. Tchau, pessoal. Até Deus o abençoe. Vídeo, Deus quiser. Tchau, gente. Deus abençoe todo mundo. Um abraço, um cheiro no coração. Amanhã tem mais, né, Liro? E amanhã tem mais, viu? Deus quiser. Fique na tucaia, sempre olhando. E a Liro amanhã tem outro vídeo. Tchau, gente. Tchau.